Bom dia pessoal, começando mais um tudo de oficina na Total Mecânica. Óleos d'água Taquara. Rio Grande do Sul. O Jonas está afrouxando lá. Pronto. Estamos com um Corsinha aqui, né, que vocês já viram aí. E eu não ia filmar esse Corsinha, né, porque é coisa, não vou dizer que seja coisa simples, né, são coisas sérias, né, tudo que a gente vai fazer no carro, principalmente se a gente vai mexer em freio. E é o que a gente tem para mostrar, né, então a gente vai mostrar a manutenção dele. O que veio para fazer o Corsa? Trocar os 4 amortecedores, né, a gente vai passar o orçamento, né, mas já disse, é para botar do mais baratinho que tiver. A gente não trabalha assim, tá, pessoal? Eu trabalho com peça paralela, também não, a gente não pode, né, botar só coisa original para começar, nem tem as peças originais, né? Mas a gente tem que preservar um pouquinho as peças, como é que eu vou dizer? O cara ter mais ou menos umas peças pelo menos de primeira, né? Mesmo sendo paralela, mas ter uma marca boa aí pra gente colocar. Então eu já falei pro dono do carro, aí eu trabalho com marca X, né? Que não é uma marca só, né? A gente trabalha... não tem por que eu esconder, né? Eu trabalho com Cofap, Monroy, Nakata... Qual é a outra? São as 3... E Caiaba, tá? Essas 3 aí a gente coloca e nunca teve problema, né? Então nessa parte de amortecedor, mesma coisa são as outras peças, né? A gente tem um requisito para trabalhar aqui. Se o dono quiser trazer as peças, também pode trazer as peças, mas tem que ser peça de qualidade, né? Às vezes as peças não, principalmente essas peças de internet, não vou generalizar todas, né? Mas a maioria, viu, pessoal, vem vindo errada essas peças, vem aplicação errada. Aí para trocar, o dono não quer trocar porque tem custo para trocar a peça que veio errada e quer que bote a peça. Então isso aí é bem complicado, eu não sei como é que vai ficar para o futuro aí, mas acredito que algumas coisas de internet a gente nem vai pegar mais para fazer também. Quando o dono quiser comprar peça de internet, a não ser que seja de uma loja física, né, que faça. Eu já comprei de internet, já tomei cambão na internet, já comprei uma coisa e veio outra. Então é complicado, tá, pessoal, a gente ser enganado desse jeito e continuar insistindo nisso aí. Eu sei que os bons pagam sempre pelos ruins, né? Mas ter o conceito de fazer uma coisa que esteja, né, beleza pura. Teve o golzinho aquele, né? Aquele golzinho quadrado que veio todas as peças da internet. Algumas peças vieram até melhor que do acessório aqui que eu compro. Então é isso que a gente fala, né? A gente tem que preservar aonde compra, né? Começar a comprar de alguns lugares aonde eles passam uma garantia e você fidelizar aquela loja que te vende. Eu compro em várias lojas da internet, tá, pessoal? Mas são pessoas que a gente já tem uma confiança ali para trabalhar, né? Então mais ou menos isso aí. O golzinho não deu problema nenhum, as peças tudo veio só peça errada, que veio 2 igual, que foi a da barra estabilizadora, né, daquele golzinho. O resto veio tudo certo. Veio as 4 borrachas igual, eu tive que comprar 2 borrachas e larguei na mão dele as outras 2, né. Não valia a pena trocar as borrachas, porque o frete ia ser mais caro que as borrachas. Por isso que vale a pena, às vezes, comprar numa loja física, onde você pode ir no balcão e trocar as peças, né. Alguma coisa errada, existe o erro, isso aí não é culpa da internet, né? No caso do cara que está vendendo, às vezes não é má intenção dele, que acontece no acessório também, só que fica mais prático da gente ir aqui e trocar, né? Então é a minha opinião. Comprar peças boas, né? Então ele mandou fazer um orçamento, a gente já abriu aqui, os amortecedores a gente já viu que tá estourado, né? Mas vai coxinho de amortecedor, vai batente, vai mais um monte de coisa aqui. O freio também ele pediu, que é uma coisa que ele solicitou, que foi os 4 amortecedores e revisar o freio. O freio atrás já tem um cilindro vazando, as lonas estão boas e os cubos, assim, ó, o que eu vi parece que foi trocado as lonas, tá, pessoal?
foi trocado as lonas e não foi trocado os cubos, né? Tem um cubo mais desgastado que o outro, então quem trocou as lonas não trocou os cubos. Então acho que eu vou passar o valor, pedir para a Rosa botar junto no orçamento ali o cilindro, passar os valores dos tambor, que daria para aproveitar as lonas que a gente viu que foi colocado novo e foi pouco andado, né? Eu acho que ele anda pouco com o carro. Beleza? Então vou mostrar para vocês aqui, né? Opa, eu estava desligando a câmera. Tá? O motor tá bem sujo, assim, é para mim lavar esse motor, tá? Se amanhã der um dia de sol, eu lavo ele na parte da manhã. Conversar com o dono também, se ele tem tempo para deixar um pouquinho mais, que a ideia era lavar hoje de manhã e depois começar o processo aí do serviço, né? Mas como como amanheceu chovendo, né? Então não tem como lavar que não vai secar. Beleza? Aqui a gente vai passar também para ele uma troca de líquido de freio, né, pessoal? Aí, ó. Tá? E ali dentro, se vocês olhar, tá preto aqui dentro. Tá uma borra aqui dentro. Danada. Então, pessoal. Então a gente vai fazer o serviço como tem que ser feito. Tem que trocar o cilindro lá, já deixa esse líquido sair fora. A gente mete a máquina aqui e faz, né? Eu nem vou falar de aditivo, tá, pessoal? Porque a gente viu que esse carro aqui não é cuidado, tá, pessoal? Não é feito... Aí, ó. O famoso aditivo marrom, né? E tem pouca água, tem que botar uma aguinha aqui dentro. Porque eu fui levar ele em casa, né? Eu fui levar ele em casa com o carro e voltei com o carro dele, né? Aí a gente já fez uns testes, tem os barulhos aí dos coxinhos batendo, né? Não tem muita coisa por baixo para fazer nesse carro. Tá bom, não tem folga em pivô, não tem folga em nada, tá? Tá bem justo. O que tá pegando aqui mesmo é a folga dos coxinhos em cima, batente e amortecedor. Ele tem uma falha, tá? Isso aí assusta um pouco a gente mexer, principalmente lavar o motor, né? Porque eu já vi que ele tem uma falhinha, né? Quando bota carga nele, ele dá umas tropicadas. Pode ser cabo de vela, até bobina rachada, pode ser algumas coisas aqui. Se eu lavo isso aqui, pode o carro não voltar mais, ficar bom, né? Ficar falhando, né? Então tá aí. Se der tudo certo, a gente vai lavar esse motor e eu mostro pra vocês. Beleza? Aqui eu já abri as rodas. Aqui na frente tá... As pastilhas aqui tá de meia viagem pra cima ainda, tá? Tão grossa ainda, né? Então acho que não tem por que a gente trocar ainda. Os discos tão bom, não tem por que, tão bem grosso também. Não tem por que. Essa roda aqui, que agora tá aqui, hoje tá um dia mais escuro, não sei se vocês vão conseguir ver, né? Mas tá vazando ali, ó. Não sei se vai. Tá. Olha lá, ó. Aí, ó. Tá vendo aí? Tá vazando. Não dá pra ver que tá um pouco escuro, né? Deixa eu ver esse lado aqui se vai. Às vezes a gente só aperta a borrachinha aqui. Aí, ó. Tá vendo aí que tá brilhoso? Vazando. Então esse lado aí. Olha como é que ficou meus dedos aí, tudo molhado. Então esse lado aqui tá vazando e o outro não, né? Outra coisa que eu peguei aqui, acho que vocês já viram, o rolamento, quando eu tirei, ficou o retentor e o rolamento aqui, ó. Isso aqui, ele tá preso aqui, alguém bateu, entrou apertado demais. O normal desse rolamento aqui é sair com o cubo, né? Quando puxa o cubo fora, ele sair. Então agora ficou o retentor lá, não tem como colocar. Então a gente já botou no orçamento o rolamento, porque se eu for tirar ele dali, eu estrago ele, tá? Porque eu já forcei ele para sair, não tem jeito de sair. Tá vendo aqui que aqui saiu certinho, tá? Esse cilindro aqui não está vazando, tá, pessoal? Tá seco. Mas aí eu pergunto, né? Foi trocado quando esse cilindro aqui? Tá? Pode ser um cilindro novo? Pode. Mas o certo é trocar os dois cilindros, né? Então a gente vai passar para ele e ele que vai decidir. O correto é trocar os pares, né? Rolamento, trocar os pares. Troca da roda traseira lado direito, lado esquerdo também. Aqui também a gente vai passar para ele, né? Vamos ver se ele adota isso aí. Os rolamentos, os dois rolamentos de roda, né? E os dois cilindros de roda. Outra coisa que está no orçamento dele, que o dono pediu, né? Tem coisa aqui que ele já não pediu, que nem ele mandou revisar o freio, né? No caso, é que nem rolamento de roda não, né? Mas a gente tem que passar para ele. Outra coisa que ele pediu aqui
amortecedores, né? Dianteiro e traseiro, verificar o freio, né? Que é o que a gente está fazendo. Ah, o farol direito, né? Solto, né? Tá solto aqui. Tava bangalhando aqui porque tá faltando um parafuso aqui e aqui também estragou a peça que vai ali. Então a gente vai ver se a gente consegue isso aí pra gente apertar, né? Aqui tava só nesse parafuso aqui, ó, pessoal. Tá? Essa peça aqui tem uma peça que aqui já tinha botado um arame, mas já cortou o arame também, porque fica batendo, né? Então a gente vai tentar achar a peça que isso aqui vai plugado aqui, né? Ele vai plugado aqui, né? Então a gente vai ver se consegue a peça aqui certinha para colocar. De repente a gente até tem alguma coisa na oficina, eu vou procurar. Então tá aí. Ah, outra coisa que ele pediu aqui que eu já tô me esquecendo, né? Retirar alarme, tá, pessoal? E todos os fios que tem de alarme aí espalhado pelo carro aí, ó. Tipo esses enjambres aqui, tá vendo aqui, ó? Isso aqui a gente vai começar a tirar esses enjambres daqui. O que é do carro é do carro. Tem uma buzina do carro aqui que eles emendaram, botaram pra cá. E essas fiação, essas coisas aí, a gente vai tirar tudo isso aí, beleza? Então aí vocês ficam acompanhando aí. Bom, aqui pessoal, no Corsinha foi autorizado fazer o serviço, tá, pessoal? Os amortecedores que vão entrar são Nakata. Os 4 amortecedores são Nakata. Já veio os batentes aqui junto. Só não veio as coifas do traseiro. Então a gente vai desmontar ali e ver se a gente consegue aproveitar aquelas coifas ali, senão a gente vai ter que encomendar as coifas novas. Na frente aqui veio as coifas, veio 2 coifas dianteira nova, 2 coxim, 2 rolamentos traseiro e 2 cilindros de freio e 2 amortecedor, né? Também dianteiro. Pessoal, a única coisa que ele não autorizou colocar foi os tambores, tá? Eles já estão bem gastinhos aqui, tá? Mas vai dar freio, tá? Tinha freio, né? O carro freio não tava ruim não, tá? Então a gente vai trocar o rolamento, que esse rolamento aqui engripou aqui. Eu sei que se eu tirar ele para fazer o serviço correto, já era ele, né? Eu não sei se eu não vou ter que desmontar o resto aqui, né? Para conseguir bater ele de volta. Vamos ver o que a gente consegue, ver se a gente consegue tirar aqui. Estragar, ele vai estragar, é normal. Aí a gente troca aqui o cilindro aqui, mas antes eu quero bater uma água aqui para deixar tudo limpinho antes de trocar esse cilindro aí. Belezura? Olha a sujeira desse carro aí. Não dá nem para tocar aqui, senão cai aqui e faz uma sujeirama aí dentro. O certo era passar uma água aí, né? Nesse carro, né? Antes de fazer o serviço todo. Bom, aqui pessoal, já o amortecedor trocado, né? Aqui a gente já lavou, já montou o cilindro aqui, não deu tempo de mostrar. Queria ver se eu dava conta de mostrar aqui rápido e passar pro Anthony aqui, pegar o do Anthony aberto, mas o Anthony já botou no lugar. Pode continuar, Anthony. E o Anthony tá ajustando aqui agora o cubo, né? E a gente vai passar para frente. Aqui estão as peças, né? Os cilindrinhos de freio velho, né? As peças do amortecedor. Foi trocado os rolamentos. O dono só não autorizou trocar os cubos, tá, pessoal? O certo seria trocar os cubos, porque já estão com desgaste, né? Isso aqui sobra, né? Porque a polca já é castelo, né? Os cilindrinhos, as caixinhas aí. Bom, faltou montar a parte dele ali. E eu já estou começando aqui nos amortecedores dianteiros, tá? Ver se não entreguei hoje tarde ainda. Tem que trocar os amortecedores aqui e fazer a sangria do freio. Beleza, pessoal? É mais ou menos por aí. E o Corsinha... veio as pecinhas, eu acho, do farol aqui. Depois eu mostro pra vocês. E tem que tirar ainda a fiação, né? Aquela parte de afiação lá, beleza, pessoal? Vamos dar um pau aí pra ver se não é pronto hoje tarde esse carro. Bom, aqui, pessoal... Ficou vazando um pouquinho. O Anthony ficou vazando aqui. Aham, espera só um pouquinho. Pegou no pulo aqui.
Vazou um pouquinho de líquido aqui. Acho que agora vai dar. Porque tava cheio aqui, o pai não conseguiu tocar. Vamos lá de novo. Olha lá se tá vazando. Parou. É que não tinha apertado direitinho. Tá dando uns pinguinhos. Pega um paninho ali pro pai passar aqui pra ver se para de... Mas parou. O pai via minando ali. Qualquer pano. Aí, pode tocar a ficha. Bom, pessoal, pegou no pulo aqui o vazamento aqui, que a gente tá na correria, que a gente tem que entregar esse carro hoje, né? Parou. Por enquanto vai começar a sangrar, né? Então tá aí. Um barzinho de pressão no lombo do bicho. O Anto vai começar a fazer a sangria aqui. O carro tá muito baixo. Vamos ver se vai sair líquido muito sujo. Olha lá o pretume. Pra ver passando na mangueira o líquido escuro. Olha lá o que tá descendo de preto lá. Bem escuro, né? Aqui, ó, pessoal, vocês estão vendo correr aqui? Vai deixar correr bastante ali. Assim, pessoal, eu já troquei os amortecedores dianteiros. Tá? Troquei, não deu tempo de mostrar, pessoal. Agora que tá dando um tempinho aqui. Porque o ano tá sangrando ali. Eu tenho que trocar ainda coisinha do... Aqui, ó. Botaram esses coxinhos aqui, ó. E tava com folga aí eles, ó. Tá? Já tá bem amassado aqui ele aqui. Parece ser novo, né? E não tem marca aqui também, né? Você deve ser um tabajara aí. Tá? Ele tava batendo. Ele tava quando tu pegava ele... Pegava ele aqui assim, ó, pessoal. Pegava ele aqui assim, ó. Tinha folga. Tu levantava a roda, fazia aquele movimento, né? Pra cima e pra baixo, então... Oi? Deixa correr o tanto que tá marcado aqui que eu deixo. Isso, mais ou menos o que tu marcou ali. Que o pai marcou ali pra ti. Entendeste? Então tá aí, pessoal. Tô trocando as pecinhas. Trocando não, colocando, porque não tem mais essas pecinhas aqui, ó, pessoal, que vai debaixo do farol aqui. Vou trocar desse aqui, ó. Só que esse aqui os caras já meteram o parafuso 8mm aqui, ó. Aqui, ó. Parafuso 8mm, então vai dar um pouquinho mais de trabalho. Esse aqui não. Esse aqui tava só com parafuso aqui. Olha bem. Tava só com esse parafuso aqui 8mm. Aí eu consegui uma... Nós andamos trocando uma frente de Corsa. E ainda tinha a pecinha ali, né? Então eu consegui uma pecinha, botei certinho aqui. Então aqui ficou legal, né? E eu botei a tampinha aqui. Agora ficou firme o farol, ó. Tá? Como tem que ser. Acho que eu vou comprar isso aqui pedir pra Rosa ver se eles têm mais. E comprar mais 2 pecinhas dessa aqui pro nosso Corsa lá. Que parece que o nosso Corsa também tá bambo farol. Tá? Então eu vou soltar aqui e botar a pecinha nova ali. Pra vocês... Pra vocês não, pro dono ficar feliz, né? Mas de repente eu mostro pra vocês, se der tempinho. Bom, tá aí, pessoal. Queria mostrar mais coisa do Corsa. Então as peças que sobraram, né? Que sobraram não, que vão para a sucata, né? Do carro que tava... Vocês viram aí. Eu queria mostrar a parte de fio, né? Pessoal, que foi tirado o alarme e no fim eu fui dar uma volta com o carro, né? Tinha que aprontar ele. E quando eu voltei, já fui atender uma pessoa, fui atender outra pessoa e quando eu vi o dono já tinha levado o carro, olha só, né? Acertou com a Rosa, levou o carro tudo na boa, certinho, e não consegui terminar o vídeo. Tá, pessoal? Oficina escura aqui ainda, tô trabalhando lá atrás, né? Trabalhando lá para trás. Então tá aí, pessoal. Finaleira do Corsa aí, espero que tenham gostado aí do videozinho do Corsa. Ele mandou tirar tudo, tirei até o rádio fora, tá? Saquei, até fiquei meio... Na hora ele tinha mandado tirar, né? Aí quando eu fui ver tinha rádio o carro, né, cara? Só que o rádio não tava funcionando. Eu disse, bom, mas ele mandou, né, tirar. Então a gente acabou tirando, né? Tirei tudo, mas eu tava correto, era pra tirar mesmo. Beleza, pessoal? É isso aí, então.
Dá um joinha aí se gostou do vídeo. Foi um videozinho, né, mais fraco, né, do Corsa, né, mas a gente mostrar aí o serviço que o dono quer ver também no YouTube, né, o carro dele também. Beleza? Então a gente fez ali, de repente serve para alguma coisa que a gente fez ali, né? Trocou os coisas, fez a limpeza, também não consegui mostrar a limpeza, né, feito dentro do tambor do freio traseiro, né? Claridade muito forte. Mas vai dar um videozinho aí para inteirar aí a semana, né, pessoal? Tem que gravar. Beleza? Gostou? Deixa o joinha. Se não gostou, deixa o dislike também, pra gente ficar sabendo se você gostou ou não. Compartilhe, faz aí tudo que tiver que fazer. Beleza, pessoal? É isso aí. Se vimos aí no próximo vídeo.